Quando você está desesperado, viu no YouTube um lançamento alguém lendo uma ficha técnica. Quando aquela moto velha, que só tem um mês, olha para você e já sente uma vontade de trocar ou vender. Fufu formigando. Calma. Organizações Sepúlveda trouxe algo mais forte, algo mais rápido. Nós da organização temos o orgulho de anunciar Fufu Metal Atomic, o alívio imediato ou sua ansiedade de volta. Vida apertada, mais uma prestação que vai vencer. E no YouTube encontro um produto mais que fufu mental elétrico pra satisfazer. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mental único atômico das organizações. Se a turma tá pensando em você, eu tenho uma solução. As organizações se pulvem, tá pensando em você. Navego nos canais, buscando distração. Cada clique um alívio no mundo da ilusão. Não andei nem mil quilômetros, mas quero aquela moto nova que acabei de ver. Socorro, tio Chico, me fala o que fazer. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mentômico, atômico das organizações se pulvem, tá pensando em você. Você merece, porque é mais fácil na realidade digital. Fufu mentônico, uma realidade inconveniente pra você. Eu tenho uma solução. As organizações se pulvem, tá pensando em você. Esse produto não tem contraindicação. Use sem moderação.